No coração de uma vila esquecida entre as colinas da Transilvânia, havia um poço tão antigo que o musgo parecia ter nascido junto com as pedras. Nenhum morador se lembrava de quem o construíra, e as histórias mais velhas diziam que o solo onde ele fora cavado nunca devia ter sido tocado. Quando o vento passava pelas frestas da floresta, trazia um som baixo, quase humano, como se algo respirasse lá debaixo da terra. Os aldeões evitavam o poço durante o dia e o temiam à noite. Alguns diziam que ele chamava os curiosos, outros juravam que apenas repetia o que ouvia. Mas nas madrugadas mais frias, quando o nevoeiro engolia as casas e os lobos se calavam, começava o sussurro. Primeiro um murmúrio indistinto, depois uma voz clara, lenta, chamando nomes que pertenciam aos vivos. Certa noite, um jovem chamado Adrian, movido por desafio e desespero, decidiu ouvir de perto. Sua irmã desaparecera dias antes e ele acreditava que talvez o poço guardasse alguma pista. Levou uma lamparina, amarrou uma corda ao redor da cintura e se aproximou, ignorando os avisos da mãe que tremia à janela. Quando a chama oscilou sobre a boca do poço, o vento cessou. Então, o nome dele foi pronunciado. Adrian. Num tom doce, íntimo, como se a voz conhecesse seus medos mais profundos. Ele sentiu as pernas enfraquecerem. A lamparina estalou, o pavio morreu, e o mundo se tornou apenas som e escuridão. O poço continuou falando, agora em sussurros mais baixos, revelando segredos que ninguém poderia saber. O que ele sonhava, o que temia, o que fizera quando ninguém via. Na manhã seguinte, encontraram Adrian ajoelhado diante do poço, os olhos fixos no nada, a boca aberta num sorriso que parecia preso por dentro. Ele murmurava o próprio nome, repetindo-o até que sua voz se tornasse apenas ruído. Tentaram movê-lo, mas o corpo estava rígido, frio como pedra. Ninguém conseguiu fazê-lo parar de repetir aquele eco enlouquecedor. Após isso, os moradores cobriram o poço com tábuas e correntes. Pensaram que seria o fim, mas naquela mesma semana, a velha Ilinka ouviu o nome do filho morto sendo sussurrado do outro lado da janela. Ela gritou, correu e nunca mais foi vista. A floresta engoliu seus rastros e o poço parecia cantar mais forte. Logo, o medo se espalhou como febre. Famílias fugiram, abandonando as casas de madeira, as colheitas, os túmulos dos antepassados. As poucas pessoas que ficaram diziam que o som vinha debaixo das fundações, dos rios, até dos ossos. Era como se o poço tivesse raízes, como se a terra respirasse com ele. Um padre veio de uma cidade próxima, trazendo água benta e cruzes de ferro. Leu orações antigas, e as palavras se distorceram no ar, como se algo zombasse dele. Quando lançou a primeira gota de água sobre as correntes, uma fumaça negra subiu do poço, carregando um cheiro de carne úmida e terra podre. O padre caiu, os olhos revirados, e morreu antes de terminar a prece. Depois disso, ninguém ousou tocar o poço novamente. Mas os sussurros não pararam. Pelo contrário, começaram a imitar as vozes dos que haviam morrido. As mães ouviam os filhos, os maridos ouviam as esposas, e cada vez que alguém se aproximava para escutar, mais uma casa ficava vazia. Os animais começaram a agir estranho. Cães uivavam para o chão, bois se recusavam a beber da água do rio que passava perto. A noite parecia mais longa e o luar não iluminava mais o caminho até o poço, apenas sombras. Apenas o som de vozes que vinham de dentro da terra. Um caixeiro viajante que chegou meses depois descreveu o lugar como uma aldeia fantasma. Disse que, mesmo sem vento, o ar vibrava com murmúrios. Ele se aproximou do poço, curioso, e jurou ter ouvido dezenas de vozes. Algumas chorando, outras rindo, todas pedindo para ser libertas. Os aldeões restantes contaram a ele uma última história. Antes da vila existir, havia ali um templo pagão. O poço fora cavado sobre o altar de sacrifícios, onde antigas divindades da terra exigiam oferendas humanas. Os sacerdotes foram mortos, mas o buraco nunca deixou de respirar. A cada geração ele chamava novos nomes, alimentando-se da sanidade de quem o ouvia. Na noite em que o caixeiro decidiu partir, ouviu seu nome ecoar no escuro.
Correu para longe, mas o som o seguiu, nas árvores, nas pedras, até dentro do próprio peito. Quando amanheceu, encontraram suas pegadas indo em direção ao poço e nenhuma voltando. Dizem que hoje quem passa por aquele vale sente a terra pulsar, como se o coração de algo imenso batesse sob o chão. O ar é pesado, o silêncio impossível. Mesmo coberto por correntes e pedras, o poço ainda fala. Alguns exploradores tentaram filmar o local. Suas câmeras captaram vozes infantis, choros e um ruído grave que parecia repetir um nome que ninguém do grupo conhecia. Quando voltaram à cidade, todos começaram a ter o mesmo sonho, o de cair eternamente, ouvindo seus próprios nomes ecoarem no fundo. Com o tempo, a vila desapareceu dos mapas. Mas em noites frias, viajantes afirmam escutar algo vindo do vento da Transilvânia. Um sussurro que não pertence a ninguém, chamando suavemente, esperando que alguém responda. E quem responde, nunca mais é o mesmo. Porque a voz lá embaixo não apenas repete o nome, ela o leva consigo, apagando tudo o que o nome um dia significou. No fundo do poço há apenas eco e fome. O eco continua. O poço nunca dorme. E ele sempre sabe quem está ouvindo.